E no evento em Goiânia, a presidenta Dilma voltou a se manifestar sobre o pedido de impedimento e relembrou razões que levaram o ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha, a instalar o impeachment. Quando nós não lhe demos 3 votos para impedir o que ele queria, impedir que a comissão de ética da Câmara o julgasse. E para isso ele precisava de 3 votos. E queria que nós, do governo, lhe dessemos os 3 votos. Como nós não lhe demos 3 votos, ele aceitou um processo de impeachment que estava protocolado na Câmara. De quem era esse processo de impeachment? Era assinado pelo ex-ministro da Justiça do governo do presidente Fernando Henrique Cardoso e por uma senhora advogada que, segundo a imprensa noticiou, tinha sido paga com R$ 45 mil para fazer o referido processo.